Olá, tudo bem? Nesse vídeo nós vamos conversar sobre os principais equipamentos que você precisa para trabalhar como perito ou como perita judicial na área elétrica, tá? Talvez essa seja uma das grandes vantagens para você começar nessa área. Por quê? O investimento inicial é muito baixo. Em termos práticos, eu diria para você o seguinte, que na maioria das perícias que eu realizo, eu nem sequer preciso de equipamentos da área elétrica. Por quê? Geralmente o perito é nomeado para uma perícia depois de muito tempo. Você vai se envolver com essa atividade, geralmente após 2, 3 anos do fato em si que você vai periciar. E qualquer tipo de equipamento que você leve hoje para fazer uma análise em relação a uma coisa que aconteceu há 3, 4, 5 anos atrás, não reflete a realidade da época. Então, o que basicamente você precisa muitas vezes? Você até pode, em alguns casos, encontrar um equipamento que existia naquela época, como por exemplo, um medidor de energia elétrica. O que é muito importante? Você ter uma boa máquina fotográfica, tá? Eu recomendo que você tenha uma máquina semiprofissional, no mínimo, ou uma máquina profissional. Por quê? Ela tem alguns recursos avançados que permite que você possa tirar fotos mais detalhadas. Isso facilita para você fundamentar a sua teoria em relação àquele acontecimento em si. Deixa mais profissional, digamos assim, o seu trabalho, tá? Até mesmo quando você chega em uma empresa ou em algum local como perito e entra com uma máquina profissional, você já tem uma outra percepção sobre a qualidade do seu trabalho, tá? Então isso é muito importante. A forma como você se veste, isso conta bastante. Agora, precisa ter um analisador de energia? Não, porque se você for hoje em uma residência e fazer alguma leitura e comparar essa leitura atual com uma realidade de 3, 4 anos atrás, você vai estar equivocado, porque houve muitas alterações, provavelmente, naquela edificação. Pode ser que não tenha ocorrido nenhuma, mas você não tem como provar, com base nos resultados de hoje, que isso reflete a realidade daquela época. Então nós ficamos muito limitados em relação ao uso de equipamentos. Raramente você vai encontrar uma situação onde necessita. E caso você precise de um equipamento específico, como por exemplo, medir a altura de um cabo de uma rede de distribuição de uma concessionária que pode estar passando próximo a uma edificação, né, ou um cabo muito baixo, vamos supor, uma situação de uma perícia dessa natureza. Você pode até mesmo utilizar o recurso da própria concessionária, porque eles também têm os assistentes técnicos. Então é importante você sempre se conectar com os assistentes técnicos e quando são empresas de grande porte, você verifica com eles se eles têm ou não algum equipamento para validar alguma informação que é necessário. E eu digo para você, além do mercado de perícia judicial, tem um outro mercado que poucas pessoas conhecem, que é o mercado de perícia extrajudicial. Então nós temos aqui no canal e no nosso site muito conteúdo relacionado com essa parte de perícia elétrica judicial e extrajudicial. Mercado muito bom para quem pretende trabalhar como consultor ou consultora na área elétrica. E se você tem interesse em se aprofundar nessa área de perícia judicial e extrajudicial, nós temos um treinamento online gratuito sobre esse mercado, falando sobre quais são os melhores serviços e quais são aquilo que nós consideramos os piores serviços para quem pretende trabalhar com uma estrutura compacta, ou seja, sozinho, em casa, tendo uma fonte de renda complementar. E esse mercado de perícia judicial, com certeza, é uma ótima oportunidade. Mas fique atento porque também existem outras oportunidades na área extrajudicial. Se você gostou desse vídeo ou tem algum comentário, alguma dúvida, deixa aqui nesse vídeo que na sequência nós vamos estar respondendo para você. Um grande abraço e até o próximo vídeo.